no Tijucal. Denúncias anônimas ajudaram os policiais da Delegacia de Repressão a Entorpecentes a encontrarem, olha as imagens, uma mala, uma mochila recheada de maconha. 19 tabletes apreendidos e 3 pessoas presas. Os suspeitos, Luana Pedrita de Campos, Bruno José Borges e Hudson Henrique Leite, foram presos em flagrante por tráfico de drogas. Os 19 tabletes estavam na mala, escondida em uma casa do Tijucal. A delegada, a doutora Juliana Palhares, falou com a nossa equipe sobre as investigações. Vamos ver. Os policiais que já estavam empenhados nessa ocorrência, eles realizaram novas diligências, observaram um pouco a movimentação e, tratando-se do tráfico, um crime permanente, ou seja, está sempre em flagrante, eles realizaram a abordagem, a entrada nesse ponto aí no Tijucal, onde foram localizados esses 3 indivíduos que foram presos, autuados, e 19 tabletes, né, de substância confirmada sendo maconha. As informações, inclusive, das denúncias anônimas, elas nos reportam que são, em tese, pessoas ligadas a essa facção criminosa local. Com exceção da mulher, os 2 já ostentam indiciamentos por tráfico, respondem a processos criminais em Várzea Grande e, enfim, foram trazidos aqui à delegacia, autuados pelos crimes de tráfico e associação para o tráfico.